Como bom youtuber, hoje eu acordei e pensei, eu preciso de um desafio absolutamente insano. E aí, eu resolvi fazer uma pesquisa no Google e descobri qual é a dieta mais difícil do mundo. E logo de cara eu me deparei com a dieta militar. E vários gringos e pessoas fazendo essa dieta que supostamente é a dieta mais difícil do mundo. E caso você esteja se perguntando de onde essa dieta surgiu, ela tem algum fundamento, alguma base, alguma explicação? Não, ela não tem. Ela foi criada por alguma pessoa aleatória e foi nomeada como dieta militar para perda de peso extremo. E quando eu achei essa dieta, eu fiquei de cara, porque realmente é uma parada insana. E é um desafio extremamente insano, especialmente para um cara do meu tamanho, que, porra, eu não tô tão magrinho assim e eu tô acostumado a comer bastante, então isso vai ser um desafio absolutamente insano. Mano, o que eu tô fazendo, velho? A base da dieta é bem simples. Nós temos 3 refeições ao dia que são extremamente baixas e pobres em calorias e em macronutrientes no geral. Então vai ser bem interessante de ver como eu vou me sentir após 2 dias fazendo essa dieta, como isso vai refletir nos meus treinos, na minha perda de peso e, claro, no meu shape. Ok, rapaziada, a primeira refeição desse desafio, e eu sei que as coisas estão prestes a ficar bem complicadas a partir daqui. Eu já fiz muitas dietas voltadas à perda de gordura extrema na minha vida, e eu já fiquei bem seco. Mas nunca na minha vida eu cheguei nesse nível, de comer, tipo, só isso em uma refeição. Sem contar que essa não é uma refeição nada nutritiva em relação a macronutrientes. A gente tem aqui uma quantidade mínima de carboidrato, gorduras boas da pasta de amendoim, a gente tá usando essa daqui aleatoriamente, e temos uma tangerina, essa é a nossa primeira refeição, e somente isso. Uma xícara de café para acompanhar, míseros macros na tela aparecendo para vocês. Eu admito para vocês que ontem eu tentei me alimentar bem, porque eu sabia que esse desafio ia ser tenso e eu sabia que eu tinha que me preparar para ele. Então a gente começa ainda de boa, mas eu sei que a partir daqui é ladeira abaixo. Tirar minha regatinha de ficar em casa. Colocar minha camisa pro cardio, camisa da nova coleção da Meet, que já tá disponível lá no site pra você ir lá e você usar o cupom LP, mas essa camisa aqui é muito boa, especialmente pra quem vai fazer exercício físico, porque o material dela é muito, muito, muito confortável, então pra treinar, fazer cardio e também pro rolê, que ela é lindona, botar o tênis e a gente vai fazer cardio. E mesmo fazendo o desafio, eu ainda tenho que fazer meu cardio hoje normal. Eu ainda estou no meu plano, de qualquer forma, e eu não vou deixar de fazer cardio por causa disso. Eu normalmente faria o meu cardio lá fora, tá? Eu tenho gostado bastante de fazer cardio lá fora, mas hoje o dia tá bem zoado. Tá com uma cara de que vai chover, então eu vou fazer cardio no elíptico, amanhã a gente faz lá fora. A gatinha de ficar em casa, uma coisa que muitos não sabem é que a gente mora nessa casa aqui, enorme, mas a gente só tem uma pessoa que vem ajudar a gente com limpeza e comida 2 vezes na semana. Então se a gente ficar usando 10 roupas por dia, o que acontece é que a gente tem um monte de roupa suja o tempo todo. Então essa é a minha regatinha oficial de ficar em casa. Vamos trabalhar agora, responder os alunos da consultoria, porque tem muita coisa pra gente fazer, muito plano pra ser atualizado e revisado, porque nem tudo que é atualizado precisa de fato ser trocado. O time que tá ganhando a gente não mexe, então vamos lá conferir a galera. Como é o primeiro dia, eu ainda tô me sentindo bem. A gente sabe que as nossas reservas de energia também são baseadas no que a gente consumiu ontem, nos dias anteriores, e um déficit calórico não vai bater tão rápido. É por isso que muita gente às vezes acha que o início de uma dieta tá tranquilo, porque a pessoa ainda tá se sentindo bem, e depois da primeira semana, depois dos primeiros 5 dias, vai apertando mais em questão de energia. A fome vem rápido, mas a energia vai bater com o tempo, quando seu corpo já acumulou e já se acostumou com aquela necessidade energética. Eu ainda tô me sentindo bem, tá? O meu cardio foi bem tranquilo hoje no primeiro dia. E agora temos a segunda refeição do dia, que nada mais é do que uma fatia de pão com atum. É, gente, eu não sou nada fã de atum. Vamos comer isso aqui, eu tô com fome, mas é isso aqui que eu tenho por agora. Isso aqui é basicamente o meu almoço. E depois dessa refeição, eu só tenho mais uma refeição hoje, que vai ser o meu pós-treino mais tarde. Então eu tô bem preocupado, porque eu não sei, eu não faço ideia de como vou me sentir depois desse dia inteiro comendo só isso. Saúde, pão com atum, calorias na tela aparecendo aí pra vocês. Filha, desculpa, mas hoje eu não vou te dar nenhum pedacinho. É a única coisa que o papai tem. Depois eu te dou outro pedacinho do pão que eu tenho. Pronto, agora o papai pode dar, né? Uma das coisas interessantes desse desafio é que com cada refeição, a pessoa tem a escolha de um copo de café ou um copo de chá. Eu estou escolhendo, obviamente, o café. Até porque se a energia não vai vir de nutrientes, ela tem que vir de algum lugar. Então hoje a gente vai compensar essa falta de energia com cafeína, tá? Então eu pretendo tomar aí umas 3 ou 4 xícaras de café durante o dia. Não sigam esse exemplo. Limitem sempre a quantidade de cafeína que vocês vão utilizar, até porque não há necessidade de um absurdo de cafeína durante o dia. Eu não pretendo tomar nenhum tipo de pré-treino durante esse desafio. Que isso fique claro, porque eu sei que eu vou estar tomando café durante o dia. Então eu vou fazer essa compensação. Saúde, meu cafezinho aqui. Tô trabalhando, tô me sentindo de boas ainda. E vamos seguir aí esse desafio e ver como que eu vou me sentir. Principalmente depois do cardio, que eu acho que é quando eu mais... Os momentos que eu mais tenho fome do dia são no pós-cardio,
mas principalmente no pós-treino, tá? Isso é bem interessante, porque eu sei que muitos de vocês vão se identificar com isso. Quem não sai do treino morrendo de fome? Tirando o treino de perna, que aí você sai meio enjoado, mas fora isso, mano, 30 minutos no pós-treino, eu quero comer a casa inteira, entendeu? Então eu acho que vai ser bem intenso no pós-treino, então vem acompanhando aí, let's go! Ficou muito idiota isso, né? Esse let's go. Ai, caralho! Let's go! Let's go! Última refeição do dia, meus manos, e aqui que o negócio começa a ficar... Começa não, né? Vai começar a ficar difícil agora, porque apesar de eu ter feito essa dieta hoje, sério, não tem como explicar pra vocês como que eu tô me sentindo nesse momento. Eu tô com muita fome. Manos, eu tô com muita fome, tipo, surreal a fome que eu tô agora, e isso acontece porque eu tô acostumado com uma quantidade de calorias bem mais alta durante o meu dia. Como eu comecei o meu dia hoje comendo muito pouco, fiz bastante cardio, fiz cardio de alta intensidade, treinei bem, por incrível que pareça, eu treinei bem, porque como vocês devem saber, aulas com o tio LP, você não usa no treino de hoje o que você comeu hoje. Então o glicogênio que você tá consumindo hoje não vai ser utilizado no treino que você tá fazendo hoje. O treino de hoje vai ser reflexo do que você comeu ontem, anteontem e assim sucessivamente, tá? Porque você tem estoques de glicogênio, reservas de glicogênio. O importante é que você esteja no dia bem hidratado, e um consumo adequado de sódio também vai te ajudar a ter um pump um pouco melhor durante o treino. Mas eu ainda tive um pump bom hoje mesmo, comendo quase zero carbo. Mas uma refeição, e a última refeição de hoje, nesta bendita dieta militar, temos uma média de 140 gramas de carne e temos cenouras, uma maçã e meia banana. Cara, de verdade, eu não sei quem criou essa dieta militar, mas esse negócio é simplesmente bizarro, mano. Na moral. Tô amando essa dieta, vocês não têm noção. O que eu preciso mesmo é de carbo, velho. Na moral, com muita fome. Eu comeria agora uma pizza inteira facilmente. Eu comeria esse saco inteiro de pão aqui, ó. Fácil. Eu tô me lembrando dos meus tempos de prep. Muito bom dia, manos. Acabei de acordar. Dia número 2 se iniciando agora. Eu acordei muito mais tarde que o normal hoje, porque eu acordo com muita fome de manhã. E eu sabia que quando eu acordasse, eu ia correndo comer, independente de ser 7 da manhã. Então, 9h35 agora. Quero fazer minha primeira refeição umas 10 horas pra ver se eu consigo gerenciar melhor durante o dia. Vamos nessa. Segundo dia, dieta militar. Bom dia pra você. Você acordou agora, foi? Primeira refeição do dia. Vamos lá, rapaziada. Acordei com muita fome. E olhar pra esse prato aqui agora me deixa desesperado. Não tem nada pior do que ter que lidar com fome. Mas o que eu sempre digo é o seguinte: se você tá em uma dieta, lembra sempre que você escolheu estar nessa dieta. Então você tá passando fome por opção, não porque você não tem condições de não passar fome. Então assim, é bem diferente, mano. É bem diferente mesmo. Você escolheu isso. Apesar de ser bastante difícil, dê graças a Deus por você ter a oportunidade de escolher passar essa fome, fazer essa dieta e correr atrás de um objetivo por livre e espontânea vontade, tá? Então hoje eu escolhi fazer esse desafio pra mostrar pra vocês, então vamos comer meu pão com pasta de amendoim, meia tangerina, mais uma refeição para dentro, meu café. Aproveitar cada mordida. Depois dessa refeição tem cardio. Galera, é hora do cardio. Como todo bom militar, eu tenho que ter um cardio bem trabalhado. E, bom, eu tô particularmente em um planejamento de dieta nesse exato momento. Me preparando pro fim de ano, todo mundo quer ficar bem no fim de ano, né? Eu vou aproveitar fazer meu cardio agora da maneira correta. Eu tô escalando meu cardio aos poucos nos últimos tempos e principalmente voltando a trabalhar muito o meu HIIT, que é o que vai realmente melhorar o meu alto rendimento, meu condicionamento, meu VO2 máximo, vai refletir diretamente nos meus treinos com peso. Eu sempre digo isso, eu gosto de dividir meus cardios com 4 a 5 sessões de cardio moderado durante a semana, tá? Então meu BPM vai ficar entre 110, 100, 120 e 2 a 3 vezes na semana eu gosto de fazer HIIT. Então eu já tento trabalhar com um BPM aí acima de 130 para 150, 160. Às vezes vou fazendo tiros intercalados, às vezes gosto de fazer corrida, 5 minutos de corrida, 2 caminhando, por aí vai. E aí eu vou melhorando isso aos poucos. Isso é uma das coisas que eu gosto de pregar também com o pessoal da consultoria. Se você não sabe, na nossa consultoria lá no LP Team, nós estamos com um descontão de 30% pro plano semestral, e com a sua participação e entrada no plano semestral, você já estará participando da competição que nós estamos fazendo entre os alunos do LP Team. Nós vamos pegar a melhor transformação voltada à queima de gordura e a melhor transformação voltada
ao ganho de massa muscular durante 60 dias e vamos ter várias premiações em suplementação da Growth, em roupas da Meet, e o vencedor também ganha um plano trimestral na nossa consultoria para continuar evoluindo. Então, sem mais delongas, vamos nessa, fazer meu cardinho de hoje. Hoje a gente vai fazer uma corrida, galera. O que é bom aqui, aqui na frente da minha casa tem uma ladeira. Eu uso bastante essa ladeira para fazer tiro, tá? Então aqui eu consigo não precisar correr tão rápido, mas ainda tentar botar bastante velocidade. E nos dias que eu quero fazer hit, eu faço uma média aqui de 20 tiros subindo a ladeira. Esses tiros dão em torno de 40 segundos, 30 segundos. Aí eu vou fazendo dessa forma. Eu queria ter um Apple Watch pra mostrar pra vocês o BPM agora, mas certeza que tá aí na casa dos 165. Morri! E é essa a ideia. Vai dando os tiros, aí descansa um minutinho, 40 segundos e dá o próximo. Cara, eu tô morto. Mas vai lembrar pra vocês, não existe um militar que não tenha o cardio bem trabalhado. Pra quem não se lembra, há um tempo atrás, eu fiz um vídeo aqui no canal com a participação do Tenente Breno, junto com o Gorila, pra ver quem se daria melhor no TAF, que é o teste de aptidão física militar. Cara, foi muito difícil. E aonde eu fui pior foi na corrida. Estamos entrando no minuto final. Um minuto! Bora! Bora! Opa! Ô, Lucas! Desistiu? Desistiu! A corrida foi extremamente difícil e na época eu senti que meu cardio estava muito pouco trabalhado. Hoje eu tenho até vontade de refazer esse desafio, porque eu sinto que o meu cardio hoje é um milhão de vezes melhor. Mas tá pago, recuperar o fôlego aqui agora que tá foda. Vou comer. Mano, a primeira refeição foi tão pequena. Eu tô com tanta fome. E são, nesse exato momento, 2 horas da tarde. Esse pão com atum, pra mim, tá parecendo uma lasanha. E olha que eu odeio atum. Quem acompanha o canal sabe o que aconteceu a última vez que eu tentei comer atum fazendo a dieta do Ziz. Ah, meu Deus do céu. Não. Vou ter que comer, bora, só não nem pensa. Gente, é sério, só de sentir o cheiro disso eu tô enjoado já. Eu não tô brincando, juro por Deus. 200. Não dá, juro, por Deus, amor, eu vou vomitar. Do cheiro? Amor, não, amor, não corte. Mas, pelo menos, esse não é um atum qualquer, não é um atum cru, a gente comprou o patê de atum. Acreditem ou não, a refeição é uma fatia de pão, pasta de atum e só. Rapaziada, estamos no caminho para a academia e eu sei que eu falei pra vocês que eu não iria tomar pré-treino durante esse desafio, e apesar de eu já ter tomado hoje 3 xícaras de café, eu vou tomar uma dose de Haze, tá? Eu vou tomar só um scoop, a dose dele é um scoop e meio, e realmente tá tenso. Agora o cansaço bateu, eu tô me sentindo bem letárgico. Eu admito pra vocês que eu contemplei muito não ir treinar hoje, mas isso não faria parte do desafio, que eu quero relatar pra vocês como é que eu vou me sentir também. Meus níveis de fome estão absurdos, deve ter aproximadamente aí... Eu terminei meu cardio, que vocês viram, de alta intensidade, era 2 da tarde, mais ou menos. E aí eu já comi logo depois, são agora 7:30 da noite, tá? Então eu, desde a última refeição que vocês viram, não comi nada. Me perdoem, mas eu vou mandar o Reis pra dentro. E claro, vocês já sabem, né? Cupom LP lá em gsuplementos.com.br. Você tem o que tem de melhor qualidade no mercado e melhor custo-benefício. Ok, galera, vamos começar o treino. Hoje vai ser um treino de dorsal, um pouco papo. Eu tô muito cansado, eu tô bem letárgico, na real. Eu lembro agora, me recordando das minhas preparações, eu chegava a ter até mesmo hipoglicemia durante essa períodos da pré, porque o meu metabolismo tava muito acelerado, meu consumo de carbo quase zerado em momentos que eu precisava bater peso, e cara, tinha tremedeira, suadeira, sensação de desmaio. É bem tenso quão intenso uma dieta pode se tornar. O que eu tenho a dizer é que se você não é atleta, você não precisa fazer nada ao extremo, porque as chances de alguém que faz uma dieta ao extremo, pelo menos próxima disso aqui, conseguir se manter a longo prazo é baixíssima, tá? Então vamos lá, biorzinho rápido aí pra vocês, vamos fazer o que a gente consegue. Tô até surpreso que eu tô conseguindo até usar uma carga ok. 3 discos aqui, dá 60 quilinhos, Chiba Row. Eu tô mais cansado do que me sentindo fraco em si, então ainda tô conseguindo puxar um peso bom. Até que tá vindo algum sangue ainda pro músculo, mas definitivamente não tanto quanto normal. Você começa a sentir o músculo queimar e o pump não vem. Eu diria que hoje eu tô na, sei lá, 30, 40% do pump que eu normalmente pego num treino bom. Acho que eu nunca na minha vida fiquei tanto tempo sem comer assim. Olha, eu já fiz jejum intermitente, mas o que eu fiz hoje, eu praticamente tô em jejum, cara. Eu comi 2:30 da tarde, são 8:30 da noite. Mano... O que eu tô fazendo, velho? Vou falar um negócio pra vocês. Quem dá essas ideias mirabolantes, às vezes, é a pessoa que tá segurando a câmera ali, tá? E aí, quem se ferra sou eu. Mas eu gostei da ideia. Tá valendo a pena. Comenta aí embaixo se você tá curtindo me ver no deserto por 2 dias. Mas é o que eu tava falando pra Ana. Uma pessoa normal consegue ficar até 48 horas, dias em jejum. Quando você realmente vai sentir o impacto é com o tempo em dieta. 1 mês, 2, 3 meses de dieta. E sim, você vai começar a sentir o real impacto. Então hoje é muito psicológico. Eu tô com muita, muita, muita fome. Eu ainda não tô me sentindo do jeito que eu me sentia, por exemplo, fazendo 6 refeições baixas em carbo, mas por meses durante uma preparação, obviamente, né? Rapaziada, terminei o treino.
Eu não tinha nem me dado conta, eu acho que isso é algo que eu não mencionei com vocês ainda. Eu ia deixar pro fim do vídeo, mas é bem impressionante, então eu já vou falar agora. Hoje e ontem, o total de calorias consumidas foi 742 calorias, sendo 48 gramas de proteína, 81 gramas de carbo e 20 gramas de gordura. Com certeza tem um refeed muito grande vindo amanhã. Amanhã eu vou viajar, a gente vai assistir a competição do meu irmãozão Zanca lá em Curitiba. Eu tenho certeza que esse refeed do Zanca pós-show vai ser tão bom pra mim quanto pra ele. É bem, bem surreal ver essa quantidade de calorias. Eu nunca comi isso na minha vida, em uma dieta. O mínimo que eu já comi em uma dieta foi 1.400 calorias. Quando eu tinha, tipo, sei lá, 15 anos de idade, na minha primeira dieta que eu fiz, que eu planejei, montei sozinho, eu não sabia direito o que eu tava fazendo ainda, mas enfim, eu sequei. Eu tô me sentindo uma merda, eu não consigo nem raciocinar direito, eu tô com dificuldade de falar. Hoje tiveram algumas pessoas que vieram falar comigo durante o treino, eu meio que na hora de falar, sabe quando você vai tentar conversar e você fica meio que tipo, parece que não sai o que você quer falar, ou então você não consegue pensar muito rápido? Era assim que eu tava me sentindo hoje. Não sei se é psicológico, tá? Mas, enfim, são 2 dias comendo 700 calorias e eu ainda sou um cara de mais de 100 quilos, tá tenso. Vamos pra casa, que eu preciso dessa última refeição do dia, que eu tô pra ter um desmaio, mano. Ok, meus caros, hora da última refeição desse desafio. 48 horas foram ruins. Eu não vou mentir pra vocês, falar que foi legal, que foi divertido. Foi minimamente interessante pra mim, porque eu já sei que essa dieta é uma dieta extremamente inútil e que jamais uma dieta voltada à perda de gordura deve ser feita dessa forma, deve ser feita de maneira extrema. Um dos principais motivos pelos quais as pessoas não conseguem se manter em uma dieta é o extremismo, especialmente no início. Porque quando você tá começando uma dieta e você vai com muita sede ao pote, começa já a sua dieta com um déficit calórico muito alto, como eu expliquei já anteriormente, o que vai acontecer é que você eventualmente vai ter uma adaptação metabólica. O seu corpo, ele precisa, como meio de sobrevivência, se adaptar à quantidade de calorias que você está consumindo, e quando essa quantidade é muito baixa no início, seu metabolismo vai reduzindo. Seu corpo faz isso como uma maneira de economizar energia. E o que acontece é que, como você vai diminuindo seu metabolismo, a sua queima calórica diária vai diminuindo e eventualmente você vai precisar fazer outro corte na dieta. E quando você já está com a dieta muito extrema, o que vai acontecer? Você não vai ter de onde tirar, você vai estar desesperado, passando fome, você vai estar se sentindo fraco, vai estar depletado, vai estar murcho, vai estar catabolizando, perdendo massa muscular, porque essa é uma dieta que, apesar de ter 2 refeições aí ao dia com um pouco mais de proteínas, é uma dieta ainda extremamente pobre, no geral, em proteínas, especialmente para uma pessoa que treina e faz dieta. É claro que meninas, salvo exceções, né, que estão já em uma dieta um pouco mais de tempo, vão comer menos, é normal, mas essa é uma dieta que, sinceramente, é inútil. E eu estou fazendo isso meramente por propósitos de entretenimento, galera. Entretenimento e informação, que vocês sabem que nesses vídeos a gente faz isso, né, gente? Passa informação, entretenimento. Eu vou me pesar amanhã de manhã e mostrar pra vocês como é que tá o peso, mas agora é a hora da última refeição desse desafio, o último dia desse desafio, completando aí os 2 dias do challenge da dieta militar. Temos aqui 3 onças de carne, que vai dar em torno de 120 gramas, mais ou menos, 130, e um pouco de vegetal, brócolis. Então, saúde. Meu, eu vou numa pizzaria amanhã. Tá bom. Não pode no barbecue? Não. Não? Não. Sério? Sério. Caraca, nem pra dar um gosto, velho. Desculpa. Vocês estão vendo que eu tenho uma supervisora, né? E agora, deixar pro final o meu último carbozinho do dia, e o carbo do meu pós-treino, que é a minha meia banana. Cara, eu acho que se eu pesar isso aqui não dá 15 gramas, velho, sério. Depois que eu parei de competir, eu fiz dietas ainda meio apertadas, assim, tipo, não tanto, mas fiz dietas hipocalóricas pra secar, cheguei a ficar com shape legal, mas em nenhum momento eu passei a fome que eu tô passando hoje. São exatamente 11h23, 11h27 da noite, eu tô indo dormir. Eu tô acabado. Não tem nem o que falar, velho. Eu só tô indo dormir, boa noite. Ah, não, na verdade, para aí rapidinho, eu tinha que terminar o vídeo, né? Mano, sério, velho, o que aconteceu comigo? Eu tô morrendo de fome. Ai, gente, eu vou dar uma opinião sincera pra vocês. Eu esqueci que eu tinha que finalizar o vídeo. Eu tô falando sério, eu não tô conseguindo raciocinar. Uma dieta completamente inválida, não façam isso. Eu já vi alguns casos extremos de meninas, principalmente na categoria biquíni, atletas e tudo mais, chegam a consumir 900 calorias, 800 calorias. Tu já chegou a... Inclusive a Ana já chegou a consumir uma média de 800 e poucas calorias por dia. Mas isso é um caso extremo. O caso de uma atleta em finalização, semanas finais. Aí a gente entende, né, passar por um período de aperto. Mas se você não tá passando, não tá em preparação, se você não é atleta, não precisa passar por isso. Não
não tem porquê. Dieta vai ser difícil? Vai, mas não tem que ser sofrimento. A dieta é uma questão de adaptação. Você não precisa sofrer para fazer dieta. Você precisa se adaptar à sua dieta. Dieta não é passar fome. A fome faz parte do processo, sim, mas você não precisa estar morrendo de fome o tempo todo. Geralmente você vai ter mais fome durante uma dieta no período inicial, onde você vai estar ainda em adaptação, mas rapidamente isso aí vai passar e você vai começar a se adaptar e aquilo ali vai fazer parte da sua rotina, tá bom? Espero que vocês tenham curtido esse desafio. Se você curtiu, não esquece de deixar o seu like e comentar aí embaixo. Eu realmente fiz isso e foi a maior loucura que eu já fiz em toda a minha vida de dieta e treino. Cara, sem explicação. Eu vou acordar amanhã e vou comer a casa inteira. Não quero nem saber. Beijo no coração, tamo junto e a gente se vê no próximo vídeo.